tal rejuvenescer? Mas tem medo de aplicar Botox? Vem comigo que eu te explico. Nós estamos aqui na Aples Estética e a gente conversa nesse momento com a doutora Poliana Poloniato. Tudo bem, doutora? Tudo bem, graças a Deus. Olha, uma das melhores no Centro-Oeste para cuidar da sua pele e deixar linda. Doutora, muitas pessoas têm medo de fazer Botox e ficar artificial. Qual que é o segredo para fazer um bom Botox? Então, a gente aqui trabalha com naturalidade, Kézia. A minha meta é rejuvenescer sem alterar o seu corpo. Então, para que serve o Botox? Ele paralisa o músculo que está causando. Quando você faz movimentos, né? Alguns músculos que você movimenta, eles vão estar causando rugas, né? A gente chama de rugas dinâmicas. E paralisando esses músculos que estão causando essas rugas, a gente vai ter, número um, processo de prevenção da formação de rugas, porque com o tempo, né, a gente vai perdendo colágeno e a nossa pele começa a quebrar, onde forma aqueles vincos, né, aquelas rugas fortes no nosso rosto. E a gente também consegue fazer uma harmonização, né? Você desce um pouquinho uma região, sobe de forma natural. O importante da toxina é o que o paciente escolhe. Em suma, gente, com o meu tipo de trabalho, que é natural, eu acabei fazendo uma seleção e com indicações. Eu atendo muitos pacientes de fora do Brasil, né, de vários lugares do Brasil também, que indicam porque esses traços de naturalidade que eu consigo conservar no rosto do meu paciente. A gente quer ficar bonito, mas sem a pessoa perceber o que a gente fez, né? Isso, de forma natural. Então vamos para a prática, porque a gente quer ver tudo isso na prática. Vamos lá. Então, esse é o Leandro Kaique, né? Ele ainda não fez um Botox, então vai ser a primeira vez dele. E ele tem algumas marquinhas que eu falei pra vocês sobre as rugas. Levanta o rosto pra nós, Kaique. Levanta o mais forte que você conseguir. Todos esses músculos que estão movimentando, né? Vem causando nele, agora normal, Kaique, essas marcas, né? Essas rugas que a gente chama aqui de rugas causadas pela movimentação. Então, o que a toxina botulínica vai fazer? Nós vamos paralisar essa musculatura. Faz a carinha de bravo. Bravo. Agora levanta a sobrancelha lá em cima. E agora o sorriso. Quando sorri, o máximo que você conseguir. Então, esses, tá vendo? Com o tempo, o Botox ele vai fazer isso. Ele vai prevenir para que não fique aquelas marcas profundas que o envelhecimento, né, que a gente vai ter no processo de envelhecimento. Vamos lá, então? Então, olha só. Esse lado direito da musculatura dele, a gente consegue ver a diferença, né? A força é bem maior do que do lado esquerdo. Isso a gente também já analisa durante a avaliação da toxina para poder conseguir fazer simetria. É muito importante que a gente saiba que o Botox não é para idoso. O Botox, todos devem fazer, lógico, mas a principal dele é prevenir as rugas que ele vai ter depois dos 40 anos. Qual que é a sua idade, Kaique? 28. Com 28 anos, gente, levanta o rostinho de novo. Olha quanta toxina a gente precisa aplicar, né? Para poder conservar o rostinho dele nessa essa beleza do rosto que ele tem. Então, o Kaique, ele é um homem jovem, é lindo, né? Mas a gente vai trabalhar de forma preventiva nesse rosto dele. Que muita gente deve estar tendo agora, né? A toxina, aplicar Botox, dói? Muita gente se pergunta. Então tem sim um pouco de dor quando o produto está entrando, mas é uma dor que ela é aceitável, não é uma dor, né? Hoje hidrata-se a toxina com solução fisiológica, né? O que antes, quando se falava muito na dor, era com água para injeção. Então, com solução fisiológica, a dor dessa toxina da aplicação vai ser menor, tá? Finalizado o Botox do Leandro Kaique, né, doutora? Sim, importante, né? O nível de dor que muita gente tem medo, né, Kaique? Doeu? Não, não doeu.
A mão da doutora já é conhecida como a mão mágica, né? Mão de fada. Com certeza. Muita gente faz procedimento aqui e traz, não, vou levar minha mãe, porque ela fez um lugar que doeu muito e aqui eu percebi menos dor. Então, tem recebido muito cliente por causa disso, sabe? A forma que a gente faz acaba sendo menos invasivo, né? Causando menos dor. E para quem está nos assistindo agora e quiser saber de novidade, Botox de qualidade com preço bom, qual que é o valor aqui na Ápolis? R$799, tá? Em até 10 vezes R$ 79,90 a nossa campanha. Não tem desculpa agora para você ficar lindo ou linda. Vem para a Ápolis Estética e fica com a sua beleza renovada, com a beleza em dia, né, doutora? Vem para a Ápolis.